Esse é aquele momento, né, galera, que a gente curte muito. Então, se você tá nesse vídeo porque tu curte a essência do Aquarismo Jumbo, amigo, seja bem-vindo. Puxa uma cadeira, que eu vou falar um pouco do Tank Buster para vocês aqui, naquilo que é essencial no aquarismo, que é aquele momento onde você curte o teu aquário, o Tank Buster e os peixes. Vem comigo nesse vídeo, que esse vídeo é essência do aquarismo jumbo. Então, galera, fauna de fundo tá como? Fauna de fundo tá aqui, né? O que que eu fiz aqui para atualizar? Eu troquei a posição do tronco, né? Então, os peixes eles gostam de ficar um pouco mais embaixo do tronco, né? O tronco é fino. Eu virei o tronco, tirei ele da posição que estava lá atrás, trouxe ele para uma posição mais frontal. É um tronco que tem pouco contato com o substrato, né? Então, o fato dele ter pouco contato com o substrato faz com que os peixes possam, apesar de ter uma área muito grande, o tronco, ele tem pouco contato, então o substrato fica mais livre. E ao mesmo tempo, o tronco serve para isso aqui. Olha como é que o tronco está todo raspado, ó. E eu vou te contar: isso aqui era a parte que ficava no fundo antes de eu virar. Quem fez isso aqui não foi nenhum cascudo, nem esse cascudo novo. É o meu cascudo antigo. Quem raspou o tronco dessa maneira foram as arraias aqui de casa. Essa daqui, que é a Potamotrygon Strix verdadeira, né? Poucas pessoas têm uma Strix verdadeira no aquário. Eu tenho, graças a Deus, eu tenho uma aqui. E a Wallacei, que é, sempre chamamos de Strix, né? Mas hoje a gente sabe que é a Wallacei. E tem. Bom, a fauna tá muito bem aqui adaptada no fundo, né, galera? Tá muito legal, né? Então, uma fauna cheia de doratídeos, né? Então, você tem o Pterodoras, que é o que manda no fundo. Você vê que ele vai tirando todo mundo devagarinho. Você tem a Ox, né? A Oxidoras ali, as duas. Bem, o Bagre Sapo, onde é que ele tá? Ele assumiu a posição que eu gostava de ficar nessa posição aqui do Bagre Sapo. Era a Pterodoras. Ele agora fica aqui pegando aqui uma. Aqui, vamos pegar essa visão lateral. Olha aqui. Eu me apago a luz, me aproximo do aquário, elas ficam loucas, porque elas já percebem que é um momento que também coincide com a alimentação. O Billy, né, cara? Billy tá numa fase aqui, dono do aquário na minha água, né? Muito dono. Então isso é bem legal, né? Você tem um peixe que realmente absorveu o papão, né, cara? Não tem como eu tirar ele, então fiquei uma white fauna de meia água, né? E a fauna de fundo, olha, a fauna de fundo tá. Eu tô querendo ver esses peixes ficarem gigantescos, né? Pra gente ver realmente a diferença. Vamos aqui pro canto, antes que a gente deixe passar, não vou deixar passar, né? Então você tem a Mega, que gosta mais, curte aqui, fica mais no cantinho. Junto com a Platidoras. A Mega, apesar de ser Mega, ainda é pequenininha, né? Então essa Mega minha não é muito grande. Ela é quase do tamanho da Platidoras. Então ela não dá mole, porque senão as arraias adoram ficar dando uma manta nela, né? Volta e meia ela toma uma manta aqui. Cachara, que é o Jotaro. Tranquilo. É, então. A velocidade de crescimento dela não é a mesma dos outros catfish, então. Cara, cachara é um peixe que eu super recomendo, assim, como catfish para aquário. Além de ter um peixe de uma beleza bem diferenciada, é um peixe que ele não tem esse crescimento gigantesco, né, cara? Ele não tem uma velocidade de crescimento tão grande, né? Então você consegue manter o peixe bastante tempo ali, né? Na tua montagem, né? Vou dar nada energia aqui. Esse cara aqui, né, bicho, que eu vou te falar aqui.
A big surpresa do aquário, né? Esse é o peixe que tem a taxa de reversão mais forte aqui. Né? Ele chegou, quem lembra, acompanha aqui o canal, sabe que esse peixe chegou num tamanho relativamente pequeno, que não foi um peixe tão grande. E hoje já é um dos maiores peixes do aquário, né? Você vê aqui em relação ao Billy, para você ter uma proporção, né? O Billy é um bicho muito grande, realmente, ele é bem gigantesco, é um gurami de proporções assim, bem assustadoras quando você chega perto, que você vê, né? O quanto ele é um peixe realmente grande, bem diferenciado. Esse pontinho dele aqui, esse defeitinho de nascença que ele tem aqui, que é o charme dele, né? Aqui, ó. Isso aqui, né, cara? Esse é o cascudo fazer aqui é bem legal, né, cara? Então você não pode colocar um aquário com um cascudo, você precisa ter um tronco para ter uma raspada, né? Diversificar um tanto quanto a alimentação, né? A gente já falou disso aqui em outros vídeos, né? Tô falando um pouco baixo, porque aquele vídeo Essência do Aquarismo, então bem baixinho, bem diferente dos outros vídeos onde eu falo bem mais rápido, né? Então tô deixando você que curte, que quer curtir o aquário, o Tank Bush, o Polipteros, né, cara, que é o Dragon, que, cara, acabou, pensamos em tirar, pensei em deixar, e tá aí, cara, bicho, realmente é um queridão aqui no aquário, no tanque. E, cara, eu gosto, né, de todos os Doras, né, tal, mas realmente a Pterodoras granulosus é talvez o Doratidae, acho que eu mais gosto realmente, acho muito lindo, é um peixe diferente. O Oxidora talvez seja um dos mais exóticos ali, diferente. E o que me surpreendeu realmente é a Litodora. Realmente esse peixe aqui, por todo o conjunto da obra, ele é um peixe muito diferenciado, né? Muito diferenciado mesmo, cara. Peixe muito diferenciado. E agora, você que ficou comigo aqui nesse vídeo, lógico, eu não poderia deixar você de fora do momento que você sabe, que é o momento que para esse aquário aqui faz diferença, né, cara? Que é aquele momento que a gente vai alimentar, né? Então eu vou pegar aqui a Primitive Soft, né, que hoje é a ração que toca principalmente aqui no meu aquário. Essa daqui é a que tem a nova fórmula, né, da Maramá. Então é uma ração, né, que a gente já postei bastante informação dela, que inclusive no vídeo a gente já postou bastante informação, sem corante, novos ingredientes, né? Então, assim, uma ração hoje, como sempre falei, da Maramá, ração top mundo, né, cara? Brasil, a gente tem que se orgulhar. Deixa eu apoiar aqui o telefone aqui. Isso, peraí, ó. Deixa eu apoiar aqui o telefone. Aqui, você vai ver um pouquinho de calma enquanto eu vou segurando. Aí, detalhe, só pra eu poder abrir aqui, porque eu tô com o telefone na mão, aquele vídeo que a gente precisa de ajuda. Abrir aqui a ração, olha como é que eu tô no escuro, né? Um clarinho aqui com a luz do aquário para você ver um pouco da ração. Eu vou colocar agora um pouco dela para você ver aquele frenesi alimentar maneiro que a gente curte, né? Ó, ó o Billy. Ó o Billy, como é que vem? Ó, solta só um pouquinho. Ó. É pros peixes de fundo, Billy. Não é para tu, não. Aí. A galera do fundo. Agora tem que dar uma mãozada, que senão vai, a agitação vai ser violenta. E aí, cara, você sabe como é que é, né, cara? Olha esse aqui. Olha esse momento aqui, cara. É isso, as arraias loucas comem muito. O Billy vem no fundo. Ó, até o bagre vem comer também. Olha que maneiro, né, cara? Você vê o quanto os jumbos gostam, né? Essa galera de pegada primitiva, polipteros lá comendo. E assim, só pra vocês terem noção, eu enchi a mão e não fez nem cosquinha, né? Então, não fez nem cosquinha. Isso é o quanto eles realmente gostam. Vamos botar mais uma mãozada aqui. Olha isso. Olha as arraias como ficam. Olha que doido. Olha que loucura. Olha esse carinha aqui. Danado. Ó. Olha as doras comendo. Olha a platidora. Já saiu lá do cantinho dela. Já veio pra pegar também. Ó. A mega. Uma mega é mais na dela. Parece que fica meio esperando se, né, cheirar. O que, que a gente faz?
Aí quando você tem um peixe que está ainda num período ainda mais tímido ainda não se sente muito bem, você vai lá e coloca um pouco de ração mais próximo a ele, para incentivar o peixe a chegar também para fazer a parte dele para comer. Então o peixe vai sentir, né, o que a gente fala que é o famoso sentir o cheiro, né, da ração. Então aqui, ó, ele vai sentir e ele vai também, né, ficar motivado, se estimular para comer também. A ração está chegando pertinho dele. Se ele não for, né, ou seja, o aspirador de pó, como é que vem? Sai o aspirador de pó, deixa aqui a Mega comer, que a gente quer ver a Mega comer. Aí o outro já foi lá na cara dela. Ah, a Plat está comendo aqui. E a Mega tá ali, ela tá como se não estivesse sentindo nada. E é muito legal, né, cara? Ela parece que ela fica... Talvez eu não vá conseguir mostrar isso nesse vídeo. Mas a Mega Odora, ela fica... Enquanto todos os outros parece que dá um gatilho de alimentação, a Mega, ela fica um tanto quanto... Olha aqui, eu vi todo mundo pra cá, ó. Ela vê os cascudos pra comer. Olha o cascudo, ela pega de um lado e morde do outro. A Mega, ela fica como se tivesse adormecida, né? De repente dá um gatilho nela, ela começa a comer. Ó. Ó, ela tá ali, mas meio quase que adormecido. Tá com um comportamento noturno demais, né? Pra esse tanque. Então não é um tanque que eu tô adaptando a não comer quando apaga a luz. Justamente para que não tenha. Ela acabou que ela não pegou. Então nesse vídeo não tem. Próximo a gente não startou. Ela medrou. O que que acontece? Todas as outras doras estão muito dominantes em cima dela, né? Principalmente a litodoras. Tá? Então, quando a gente coloca a alimentação, tem que dar o start lá, senão ela não vem. E os outros aqui destruindo aqui, comeram muito bem, graças a Deus. Comem bem. E a litodora tá aqui, olha o tamanho que tá essa litodora. Tô vendo a hora que a Mega vai ficar desse tamanho também. O danadão aqui também, comendo bem, graças a Deus. Então valeu, galera, esse é aquele vídeo, a essência do aquarismo junto. Deixa eu fechar aqui rapidinho pra você ver. Aqui, ó, que é aquela essência que todo aquarista gosta muito e eu particularmente curto muito. Aquele momento eu e o aquário, talvez um dos vídeos mais importantes agora. Então é a essência do aquarismo junto aqui no meu aquário famoso Tank Buster. Valeu, galera. Deixa o like, se inscreve e deixa teu comentário, porque você pediu esses vídeos, então a gente sempre vai ter esse tipo de vídeo aqui, com uma atualização, inclusive, do Tank Buster. Valeu, galera. Fecho com um bile pra vocês. Grande abraço.